Olá, chegou a hora de saber o que acontece na Diocese de Crato. Agenda aí! Já está disponível no site da Diocese de Crato o cartaz da Assembleia Diocesana de Pastoral 2019. Nossas redes sociais também foram atualizadas com o perfil e a capa do evento. Atualize a sua e entre no clima deste grande encontro. Até domingo, em Quixadá, acontece a Assembleia da CNBB Regional Nordeste 1. O nosso bispo, Dom Gilberto Pastana, participa junto a outros 7 representantes da Diocese. Amanhã, às 4 horas da tarde, a Fraternidade e o Caminho promove o grupinho de oração Kids, no Salão do Santuário Eucarístico Diocesano, em Crato. Amanhã, todas as paróquias da Diocese de Crato realizam vigília missionária. A programação pode ser consultada nas secretarias paroquiais. Já no domingo, vai ser promovida uma coleta para as missões. É importante a nossa participação nestes dois momentos. Amanhã e domingo, a Renovação Carismática Católica realiza encontro estadual de oração por cura e libertação no Ginásio Professor Santana, em Juazeiro do Norte. O Seminário Propedêutico Dom Fernando Panico, em Crato, está em festa, celebrando o patrono São João Paulo II. E aqui vai uma dica, no domingo tem feijoada fraterna a partir das 11h30 da manhã. Ainda no domingo, a paróquia São João Bosco, em Juazeiro do Norte, conclui a semana missionária com ação social voltada para as áreas da saúde, jurídica e estética. Os serviços vão ser oferecidos das 8 horas da manhã até o meio-dia na Igreja Matriz. Domingo celebramos 105 anos de criação da Diocese de Crato e 6 anos da dedicação da Catedral Nossa Senhora da Penha. Em ação de graça será rezada uma missa na Catedral em Crato às 7 horas da noite. Aproveitamos para lembrar as equipes de celebração que no site da Diocese de Crato estão as orientações litúrgicas para este dia. Agora atenção você que vai participar da Assembleia Diocesana de Pastoral. Domingo serão abertas as inscrições que devem ser feitas até o dia 31 deste mês. Todas as informações e o formulário que deve ser preenchido estão disponíveis no site da Diocese de Crato. De segunda até sexta-feira, todos os padres da nossa diocese vão estar no Centro de Expansão Dom Vicente de Paulo Araújo Matos em Crato, participando da Semana Teológica. E para encerrar o nosso boletim com chave de ouro, informamos que quinta-feira, em Santana do Cariri, acontece a Romaria de Benigna Cardoso, que será a primeira beata do Ceará. Toda a programação pode ser acessada em nosso site. Vamos ficando por aqui. Até a próxima semana. Tchau, tchau.